eles roncam, parece da porra aqui, velho. Porra, eles não viado. Bruxaria tá acontecendo e por onde eu passo arrasto multidão. Revolução continua crescendo e hoje já somos mais de 1 milhão. Shape inexplicável com toque de bruxo. Quem não botou fé hoje paga pra ver. Meu shape é mais caro que carro de luxo. É por isso que para todos os rolê. Vários olhares na minha direção. Hoje é algo que eu me acostumei. Se hoje meu shape virou atração, isso é resultado. Nossa, mano, olha os patinhos ali, velho. Aqui, galera, dormi mal pra caralho, né? Que você ronca, pai? É? Porra, ronca pra caralho. Não nada, pô. Não? Não é que bateu. Eu vou tentar dormir mais cedo hoje, velho. Porra. Tô tomando Rio Sena aqui, galera, ó. Pega a visão. Rio importante aqui na França. Pega os patinhos ali, mano. Que legal. Colamos na loja da Balenciaga aqui, velho. Pega a visão. Mano, 500 euros esse tênis, velho. Esse aqui é 700 euros, pega a visão, qual a chance? É 700 euros, velho. Um tênis. 700 também. Quanto que é? 350 euros, uma camisa. Camisa. Se o cara gasta 10 dólares, 10 euros. Mano, é subfaturado até as horas, velho. Balenciaga. Pega a visão, galera. Aqui na França, olha essa moto. Toca, Kawasaki aí. Adesivo até umas horas, mano. Chuveirinho estona, né? GoProzeira. Mas o mais legal de quem é o dono. Quem é o dono, né? Latenão do ano, latenão igual o nosso, ó. Mas e aí, o que, que você faz com a moto dessa aí, pô? Eu corro. Corre, óbvio, né? Mas na rua, estrada, o que, que é? Não, é só na rua mesmo. Não tem muitas pistas aqui, mas eu cheguei aqui há pouco tempo. E você já chegou comprando a moto? É. E aqui pra acelerar de boa, os caras pegam? É foda, tem muito radar em todo lado. Ah, radar eletrônico? Radar em todo lado. Se você passar, sente um pouquinho da multa, vai preso? Da multa, que eu já recebi duas multas em casa. Caraca. E em quadro de polícia, dá ou não? É assim, eu nunca levei e também nunca vi aqui. Mas acho que é normal, acho que em todo lado é a mesma coisa. Você é de Portugal, não? Não, sou brasileira também. Ué, tá falando igual português? É. Mas eu morei lá 7 anos. Porra, aprendeu a falar português? A gente aprende. E mora aqui na França agora? É. Qual que você prefere, França ou Portugal? Eu prefiro Portugal. Portugal? Mas tá aí a passeio, negócios, curtindo? Não, eu moro aqui mesmo, há 2 anos. Fazer 2 anos. Pô, você grava uns vídeos aí com a motoca? Gravo. Tem canal? Como que chama aí? Tem, é Lady on Wheels. Lady? On Wheels. 05. É Lady on 05? É, Mulher Sobre Rodas. Mas aí 05 é rodas, não? Não, não, 05 é a data do meu casamento. Pô, então é... Lady on 05. Exato. Porra, Felas, vou tentar deixar. 05. Ah, tem ainda o On Heroes, que é rodas. É, rodas, exato. Em inglês. Exato. Porra, aí, ó. E você grava o quê? Tudo? Rotina? Ah, eu gravo muito vlog mesmo. Igual da molecada do Brasil lá. É. Aqui é comum isso, difícil, né? É, não é? Não tem muitos, não. Mas tem uns famosinhos também, assim, mas não como vocês. Não, tá bom. E quanto é a cilindrada da moto? 900. Ela tá limitada, Toguro. Aqui os caras limitam? É, porque eu tenho a carta há 1 ano e tal. E eu tenho que ter 2 anos de experiência de carta aqui na França. Em Portugal eu tenho a carta máxima, a carta A. Eu teria a minha carta lá. Correto. Daí, essa parte aqui é o que diferencia a moto, que é o motor. Que ela é assim, cinzenta. E ela normal, ela tem um motor todo negro. E tá aí? E ela normal tem 125 cavalos. E agora, do jeito que tá aí? Eu, se não me engano, ela tá com 45. Mas tá. Por que tão pouco? É, porque eles dizem que tem que ser carta A2. Não sei como é que é no Brasil. Não, no Brasil é só carta A, você pode dirigir desde mobilete a motocicleta. Então você tem que ficar com 1 ano com a motinha pequena pra depois. Dois anos? Pra depois. Um ano e tal. Acho certo, né, velho? Tem cara que tira a moto e já vai de Hornet pra baixo e pra cima. É. Porra. E até o barulho muda porque limitou, não? Ah, não, porque ela tá full.
Full é sem... sou o cano. Não, é o escape direto, o coletor direto. Só que eu não posso tirar o DB Killer, porque a multa aqui é... Aqui não dá pra andar sem o escapamento? Não. Até de acropovica aí, ó. Dá pra fazer barulho aqui? Ela ficou fraquinha um pouquinho, né? É, mas é legal, pô, legal, né? Quer tirar uma foto? Aí, é? Na voltinha na moto aí, né? Pô, vim pra França, dá uma... Tá gravando, tá? Tá gravando aqui já? Pô, minha cabeça é de cearense, mas será que cabe aqui? É grande, é. Ah, você é do Ceará também. Nossa, limitou pra caramba, galera, a força dela, né? É assim. Ali pra fazer com vocês ali. Pode parar o vídeo. É. Toca. E você gosta de andar de moto? Amo, desde pequena eu gosto de moto. E você comprou ela aqui em Portugal? Aqui. Quanto vai na moto dessa? Essa original, sem nada mudado, é 9.000 e tal, 9.900 e tal. E qual é o nome dessa moto? É a Kawasaki Z900. Nem sei se tem no Brasil uma Z900, viu, galera? Ah, bem bonita, hein? Que ano que é? É 2018. Nova zero, hein? Fica zerada, hein? Caraca, 2018, 4 cilindros ali, né? Ela vem com, ela é 900, né? 900, né? E aqui precisa pagar IPVA, seguro ou só? Nada, só seguro, tá bom. Quanto que é o seguro dela? Olha, ela começou com 230 e tal euros. Por como mês? Era nova, é, como era nova condutora. E agora, um ano sem nenhum acidente, baixaram pra 100 e qualquer coisa. E se bater, roubar, dá um outro? Não. Se você bater em outro carro também, outra moto? É, tudo zero. Ô, galera. Ó, vou deixar o Instagram delas aí, delas aí pra você seguir, né? Delas não, né? Só você grava, né? Só eu, sim. Mulheres, é mulher, é... em rodas, né? Então acompanha aí, ó. Tem o Instagramzinho, o canal também. Olha o colantezinho aí, ó. Já tá na... Sabe andar, pai? Sei, pô. Quer dar uma volta? Não, tranquilo, tranquilo. Você viu ele roncando ontem? Vi. Porra, tá vendo? Como que é a história desse um aqui, ó? É tipo o ano da moto. É tipo sobre o filtro do catalisador, alguma coisa. É. Então, a poluição. Por isso ela tem o melhor, ela pode entrar em Paris sempre, desde sempre. Carro é. E a carro polui muito. Não entra. Porra, eu tava pesquisando sobre o rio. Como que é o nome do rio, pai? Rio Sena. Rio Sena, né? O transporte de materiais de construção, o transporte de um monte de coisa feito pelo rio, velho. Meramente pra não ter poluição desde Paris, velho. Pô, legal pra caralho a ideologia aí dos franceses, né? Parabéns aí, meio ambiente, né? E principalmente aí, ó, pra manter a torre limpa aí, meio ambiente. Só os ratos à noite aí que tá embaçado. Olha que interessante, no Portugal ou Europa toda, só no Portugal? Eu acho que Portugal, cara. Pra ter uma carta de moto só depois dos? Não sei se é 23 ou 25. Quer dizer que o 18 anos... Não, você pode ter a carta. Só que se você tiver tipo 18 ou 20 anos, você não pode andar com uma mil cilindrada. Pai, hoje você morre. Hoje você... O pré-treino vai bater, pai. Ou um ou outro, porque ontem você não bateu nada. Bateu nada. Relaxa, filho. Se não bater, você é o primeiro cara na face da terra anti-veneno, anti-bruxaria, na real, né? Antes disso, você já tinha bebido o quê? Comprimido? Quatro comprimidos? Não. Quatro mais um meu. Você tomou um dó, você vai morrer, velho. O bicho é tão confiante que eu tomou um dele. Vou nem falar nada, pai. Hoje vai bater de um jeito, pai. Agora eu quero ver como eu vou falar. Devia ter colocado no Google de tradutor, né? Eu quero treinar quanto eu pago. É, porque a última vez foi de graça, né, velho? Vamos ver agora quanto é que vai ser. O problema é que aqui é euro, né, velho? Euro, a parada é diferente. Mano, que brisa dessa academia, velho. Ó, chegamos aqui 10 horas. Academia, 8 horas, né? Academia fecha às 10 e não deixaram nós treinar porque ela falou que era muito tarde pra vender um avulso. Na real, meteu louco pra nós, sei lá. Porque, mano,
tem nada a ver, só treino, velho. Na realidade o Brasil tá bem acima em relação a... Não é o nosso jeitinho, né? O gingado brasileiro conseguiria resolver na hora. Você quer treinar, né? Treina aí, pô. Meia horinha, vai embora, fica de olho, né? Expulsa, sei lá, velho. Mas aqui já foi finalizando, deu pra fazer, né? Sem ideia, pouca ideia, tchau pra cair na mora. E pouca ideia, literalmente, velho. Tentar pegar um Uber ali pra outra academia. Como é que eu encontro pra galera que mora na França? Mano, a galera que mora na França conhece nós, velho. Mano, tem Brasil pra todo lugar do mundo. Se um dia o Brasil entrar em guerra, os países estão fodidos, mano. Brasileiro infiltrado até na China, velho. Então vamos tentar pedir Uberzão pra outra academia aí. É Fitness Park também, só que é lá na... Mano, eu não tomei pré-treino pra não conseguir treinar, né, velho? Tamo aqui indo na segunda unidade deles, é Fitness Park. Tentar treinar nessa academia aí, velho. Você vê a dificuldade, né, velho? Por que você não estudou espanhol quando criança? Espanhol não, francês. É foda, hein? Foda pra caralho, vamos tentar aí, velho. É. Pelo menos explicar, pô. Tamo aí de viagem, né? Não vamos treinar uma vida. Tá arrepiando, sai do pé treino. Agora tá batendo? Tá arrepiando. A hora que você começar a movimentar, pai. Foda não abrir essa porra aqui, mano, pra nós. Entrar na academia, né, galera? Ó, mano, olha o tamanho dessa academia, velho. É uma pena que tá calor pra caralho, né? Calorzão, velho. É bom pra suar, né? A maquinária aqui acho que é costas. Treinei em costas pesado aqui ontem, né? Então ainda bem que conseguimos entrar. Costas e perna, né? Treino e perna também. Portugal, eu acho que hoje eu vou fazer um treininho de ombro ou bíceps e tríceps. Mais um treino finalizado aí na França, né? Academia extremamente lotada, fellas, extremamente, né? Tem um bodybuilder ali, tá meio bravo. Deixaram ele revezar ali pra muita gente, né? Finalizamos o treino, agora bora comer. Marquei um encontro com a galera na França aí, vamos ver se tem algum brazuca, algum português aí que segue nosso trabalho na França, né? Não para de chegar gente, academia cheia, né? Cheia e quente, não tem árvore. Não tem ar. Legal, 9 da noite. A claridade, velho. Legal pra caramba, velho. É. Tá em horário de verão aqui, não? Tá em horário de verão. E adianta quantas horas? Uma hora. Só uma? Uma hora em relação a Portugal, 4 horas em relação ao Brasil. Sim, sim, mas tem fuso horário, tipo assim... Uma hora só. Então, horário de verão. Aqui era pra ser 8, então. Aqui era pra ser 8 horas agora. Pô, a galera trabalha mais na claridade, né, Nonê? Era pra ser 8 horas, mas 9 horas, mano. Né? A horário atual ainda tá claro, velho. Pós-treino, mano. Comendo aqui em Paris, sem camisa. Uma pizzazinha pós-treino. Vai tentar comer tudo, será, pai? Porra, como duas dessa, mano. Caraca, velho. Uma guaranazinha zero, coquinha. Sem camisa, porque o calor tá bom. Paris, né? Acho que a tiazona vai olhar torto pra nós, será? Não dá nada. Calor desse. Rapaziada aí na França, colou e fiz um evento aí, ó. Brasileirada tem pro mundo inteiro, né, velho? Olha lá, pai. Pode dominar o mundo. Tamo aí. Não, meu público é 100% homem, relaxa. Tá, tudo aí. Mãe e a mãe pra te assistir. Porra, tamo junto aí, satisfação total. Porra, satisfação total aí, rapaziada aí, ó. Só tá faltando o pé-treino. Mas você não trabalha em obra, não, velho. Já viu alguém trabalhar em obra com Playboy assim, velho? Já vai direto pra obra. Não, é quem vê hoje, né? Não via antes, você deve, né, ser pai? Aqueles prostibuilder lá, pega as vaionas e faz um... Ganha as euro aí, tá metendo aí louco, não rola, cara. Não, cadê não, a mão de pedreiro? É a mãozinha aí, ó, pá. Porra, Nil. Calo puto. Quem vê nós assim, não vê nós assim. Não, é, não vê só que é pra ti, ó. Olha o bichão aí. Olha lá. Mas aí é engenheiro, pô. Não, é engenheiro, pô. Os caras vieram da Brasil pra França pra tomar a bruxaria aí, pai. Não, a bruxaria vai rolar, velho. Mas com um só, né, pô. E tomou quatro, não, hoje eu quero não bateu. Tomar. Quero tomar. Acordar todo mundo aí, vamos ver. Falta acelerar a mão aí, moço. A torre aí, galera. Vou tirar foto com a galera em frente à torre aí. Olha como ela tá piscando, velho. Pô, legal pra caralho, velho. A gente descendo ali, ó. Cara, você vai comprar um champanhe pra quê? Pra tirar uma foto. Os caras querem... Porra, velho. Nós queremos ver o cheiro. Não. Porra, velho. Deixa eu ver o champanhe. Champanhe. Mas é original isso, pai? Nossa, é melhor. Aí, ó. É boa essa porra? Não. É ruim? É mais ou menos. Quanto custa, porra? Ah, 3 contos. 15 euros. Tô me vendendo por 3 reais, velho. E
15 anos, tá aqui no Brasil. O cara comprou um champanhe pra ver o gordo, velho. Mas é momento raro. Já agosto eu vou iniciar a preparação. Vamos brindar aqui, né, pai? Grava aqui, grava aí. Daí vamos gravar. Daí vai gravar. Tá gravando aí. Por que, que o cara pagou o champanhe? Tá no celular dele? Caralho, Lazarento, vem cá, filho. Pagou 10 euros pra ver o que pro gordo. Fala aí, por que você pagou o champanhe? O gordo vai ficar maromba junto. Ficar maromba junto. Saca, saca. Ah, sacou, saca. Eita porra. História pra torre, não. Tira pra torre e história. Não tem faca pra estourar na faca? Ah, daqui na live. Ah, não tá gordo, né? Não, pá. Opa, isso, história, história. Força. Vai azuca! É bom essa porra, pô? É 3 euros, velho. Isso aí mata, hein? Claro. Misturou pra dentro da caixa. Calhou! Não, mas não, pô. É, bom. Caralho, os caras pagou pra. Bora. Caralho, passa aí, vamos zerar isso aí, pô. 10ão. Foi o dinheiro mais bem gasto que você gastou na Europa, né? Verdade. 15 euros. Vem pra fazer a foto aí. Foi 15 ou 10? 10. 10ão, pô. 40 conto. É 15, ele fez por 10, ele falou. Espero que a vida de vocês mude aí depois dessa visita aí, motive vocês, todo mundo chegar no sonho, né? Acho que é um sonho estar aqui vendo essa sobra de arte aí, né? Ih, pai, pré-treino vai ser. Vai! Esse aí já tá batido. Vai bater, vai no Brasil. Já tá batido. Pô. Já tá batido. Vai fora, tá lá. Vai trabalhar, hein? Fogo, tá com sede. Pô, pior que é bom, pô. Dá uma nessa porra aqui, velho. A foto dela, do seu celular agora. Estamos aqui com a galera rapaziada ainda, né, mano? 1h da manhã. Vocês acompanharam meu Instagram, tive dificuldade pra dormir ontem, mano. Quebrado, né, mano? Tudo por sua causa, pai. Mas hoje eu tenho um segredo pra você. Demorou. Quantas cápsulas você tomou à tarde? Foi 4. Mais 2 agora? Mais 3. 3? Mais 3. Pai, segura aqui, que hoje eu vou dormir gostoso, pai. Você quer mais 3 cápsulas, velho? Mais, mano. Eu quero ver. É 2 dias sem dormir, pai. Real. Você não dorme hoje, vai pro braço direto amanhã já. Vai bater no hotel e pegar o voo. O bicho é brabo, pai. Esse é o bruxo. Hoje eu vou dormir. Ai. Dá mais uma aí, pai. A bruxaria rolando aqui em Paris. Se liga aí, rapaziada. Aí, 1h da manhã. Mais um? Não, eu não. Meu coração já não aguenta mais. Nossa, esse aí já tá bem louco. Hoje eu durmo, velho. Hoje eu durmo. Ele gosta. Foi. Vai, hoje eu durmo. Já viu alguém tomar 8 dessa num dia? Não. Fala pro 8 hoje? Fala pro cavalo que ele é fraco. Porra, velho. Como que é? Vou chegar em casa e vou comer mais 2. Mais 2. Só 10. Se você dormir hoje, pai, eu juro que eu mando fazer um troféu do ano pra você, o bruxo do ano. Demorou então, hein? Tomou, deu brisa, alguma coisa? Bateu. De leve. Bateu, pai? Vai se tomar mais um, velho. Vai ser o campeão da rodada, velho. Dormi 8, ainda. Mano, só 8 não bate. Tem... Falei que os caras não querem dormir, pai. Treinar, pai? Bora, 1h da manhã. Bora. Bora? Vai treinar, pai? E vou tomar mais uma cápsula. Bora treinar, pô. Bora. Caralho, mas segundo treino do dia, 1h do dia, 1h da manhã. Uma duas só, mas tá vale. Tô finalizando o vídeo aqui, galera. Eu só queria falar pra galera de Portugal, né? Dia 25 de julho, né? Quinta-feira, essa quinta-feira, né? Dia 25 de julho, né? Das 8 às 10 da noite, no Rota 94. Convidar todo mundo aí pra trocar ideia com a gente. Vou levar colante pra vocês. Vai colar lá, pô, quinta-feira? Pô, demorou. Será que você dorme hoje? Claro, daqui a pouco tô roncando. Galera, acompanha nosso Instagram aí, Instagram Toguro. Eu vou deixar o Instagram da Aguinaldo também aí, pra você acompanhar lá, ver se o bichão vai dormir. Mas vai mais 2 cápsulas agora? Demorou. Ah, pai. Cadê que eu quero dormir hoje? O meu segredo pra você derrotar
Um roncador é dar pré-treino pra ele, pai. Vai um pré-treino ali então? Demorou. Ah, não vai. 10 cápsulas. Não, pré-treino. Pode ser, pode ser. Tomar e dormir, filho. Mano, acompanha o que vai dar isso aí, filho. Beleza, tamo junto, é nóis.